Rio Grande do Norte. A quadrilha vem realizar um espetáculo que não apenas entretém, mas também convida a refletir com a obra A Moeda. Rio Grande do Norte, quadrilha junina, Lume da Fogueira. Cara ou coroa? Será que essa cidade tem sorte? Meu nome é Severino, sou vendedor de flores, vendo rosas, melissas, margaridas e algumas histórias só passam de ano. As coisas têm preço, as histórias têm valor, são coisas diferentes, entenda isso, meu senhor! Com vocês e pra vocês, a Lume da Fogueira, em seu quadro, uma história de fé, de luta e de resistência feminina. Quadrilha! Quando a nossa gente, nossa raça, cai nessa dança e abre a tua casa, da tua palavra de alegria faz o dia. Dança, toma conta dessa praça, desse tesouro sem cavalaria. Que a força não pode tomar a bateria. Entra, avança, anda, alcança, guarda bem o teu lugar. Vence, engrandece e nunca esquece que por o não se deve entregar. E quanta mulher desse arraiar, isso me lembra uma história que eu já vi numa cidadezinha, longe da capital. Mas essa não é uma história de sorte, tem muito mais de luta e destino, e de mulheres à frente do tempo, que não era quem se metesse no seu caminho. Levanta minha conterrânea com as armas colhidas nas catacumbas. Renasça o rifle encourado, dourado, enterrado do grande guerreiro. Prove da cova profunda, batalha perdida e nação moribunda. Meu povo agressivo só bebe parindo pedra o ano inteiro. Resistir nesse mundo velho é herança de cangaceira. Persevere em muita esperança até a justiça entrar soberana na coleira de nossa boca. E a história se leva à frente, é praça pública, com os homens fortes de um lado e do outro lado as mulheres em luta. Que algazarra é essa, mulher? Não é assim que tem que ser. Deixe menina acostumada a ficar calada diante desse absurdo. Quantas moedas valeria o nosso trabalho de empregada? Presas em casa, dependendo da bondade dos maridos. Que marido, Maria? Tu nem casada és. Está prometida a Tertulina, filha de um dos coronéis. Que promessa é essa? Não me ajoelhei em nenhum oratório e cedi minha vida de livre vontade. Meu pai, antes de morrer, que deu a palavra dele. Mas não sou moeda de troca e não vou casar obrigada. Prefiro ser mal falada e entrar num casório sem necessidade. Ei, tem problemas com o casamento, menina? É uma instituição sagrada, abençoada por Deus. Deus abençoa se a noiva não for comprada. Quero casar com um homem que me ame e que me respeite. Qual
elas podem votar, imagina se ela quer se candidatar e tirar o seu lugar. Maria, sua vontade não vai prevalecer. Você é mulher e nessa cidade não tem o que querer. Justino, desagarre dessa bolsa fiada. Não é pro teu pico. Tamanho afrontamento não serve nem pra mulher de político. Se o senhor tivesse tão preocupado com quem serve para casamento, não era nem amigo desse banqueiro, que já causou tanto sofrimento. Todo mundo por essas bandas sabe que ele batia nela sem piedade. Tá vestido de cidadão de bem, mas não passa de um covarde. Pai, eu estou apaixonado por Maria e pretendo me casar no próximo arraial. Quero sua bênção e que o senhor venha se retratar. Justino, eu não abençoo esse casamento. Maria é de uma família boa, mas anda com essa gente duvidosa. Esses homens enchidos de mulheres. Meu filho é o fim dos tempos. Sei que nossa presença te ameaça. Lutamos pelo direito de existir. E isso nos faz mais fortes. Entender-se. Minha filha, se é de sua vontade, esse casamento vai acontecer. Depois de você, nenhuma mulher será moeda de troca. Leninha, lave Justino e se encarregue que ele faça essa simpatia. É diferente de tudo. E acho que está quebrado dos Santos Juninos. A cidade foi se arrumar, a noiva correu para se penitenciar e o noivo simpatia foi fazer e garantir o casamento.
espontânea vontade que você aceita Justino como seu esposo? Sim! E com a bênção dos santos juninos, eu abençoo essa união regada de amor e respeito. Nos completamos, agora somos um só. Essa união não foi por conta de moedas, não foi um amor comprado, foi o teu respeito, amor e devoção aos santos juninos que me deixou apaixonada por você. Hoje eu não poderia estar mais feliz, meu amor. A cidade inteira lutou contra o machismo e pelo nosso amor. Desejaria ver todos dançando quadrilha, em pé de igualdade, sem distinção de raça, cor ou gênero. São João é uma festa sagrada e não merece sofrimento. Vamos juntar até a última moeda e pagar para quem não tem de onde tirar. Ninguém que deseja dançar ficará de fora. Falando em São João, eu tenho um pedido a fazer. A fogueira que vai incendiar esse salão se apagará depois da festa de São João. Mas a gente precisa se jurar que enquanto vida nós tiver, vamos ao lume da fogueira celebrar. Eles vão descer a São João e vão fazer uma quadrilha com fogueira e emoção!
Vamos escolher a Rainha do Real! Toda família tem que ter uma rainha. Vamos escolher uma treta. Para isso, precisamos de candidatas. Vamos, meninas, vamos! Ai, vai! No meu tempo, só a moça bonita era rainha. Tinha que saber girar e ser bem jeitosinha. As candidatas dessa quadrilha, tudo fora do normal. Que é que ainda tá me deixando aí, meu sogro? Esse tipo de coisa não se diz a ninguém. Que mulher normal é essa que você admira? Aqui, as mulheres... Espere! Com vocês e pra vocês, trazendo a coroa da liberdade, ela, a rainha do São João, Lênia! Sabe quem eu sou? Eu sou uma mulher real. Disseram que eu não podia ser rainha por ser mulher preta, trabalhadora, homossexual, dançarina, gorda, fora do normal. Não somos moedas de trocas e não aceitaremos trabalhar por poucas moedas. Celebraremos a igualdade em enormes festas. Se eles, os caras, nós as coroas, rainha que sim, falam por falam por todas. Eu sou o que essas mulheres são: diversidade, resistência, emoção. Sou a força que sustenta a vida, o teu princípio. Nessa arena eu sigo racismo e grito. Eu sou o teu São João. Eu dou a alegria, hoje e sempre marca. E te digo mais, nunca sozinha. No livro dos grandes escritores, o amor é imortal. Chega ao fim a nossa história de como as mulheres conquistaram espaço no mundo junino e na vida real. Em breve essa fogueira vai se apagar, mas a lua em nossos corações jamais deixará de brilhar. Sabe por quê? Porque é lume, é luz.
6 minutos e 15, tempo de saída da quadrilha junina do Arraial.